gente veio de Seattle, tem alguma coisa que possa fazer? Esse é um restaurante com estrela Michelin. Não temos vagas nas reservas por 6 meses. Senhor Ridley, mas que surpresa maravilhosa. O Matthew vai levá-lo à mesa. Marcel, mesa 6 para o Sr. Ridley. Obrigado. Tenha uma boa refeição. Como assim? Ele acabou de entrar sem nenhuma reserva. Se for um crítico de gastronomia do New York Times, vai poder. Aqui está, senhor. Sou eu, Sonny Jones, fazendo o que eu adoro fazer, em um dos melhores restaurantes de Nova Orleans. Olha, eu tô prestes a te contar uma história inacreditável que calha de ser verdade. Chefe, eu estou com um probleminha. Não tá vendo que eu tô ocupado? Bernard Ridley acabou de ser alocado na mesa 6. Tá legal, senhoras e senhores. Vamos parecer vivos, pessoal. Estamos com o New York Times na casa hoje. Vocês não vão me envergonhar. Tá entendido? Sim, chefe. Preciso do bechamel agora. Saindo agora. E as ostras, cadê elas? Deveriam estar olhando pra minha carinha linda há uns 30 segundos. Eu consegui crescer muito desde os meus dias limpando gordura da lanchonete de frango frito da minha família em Atlanta. Uma coisa que não muda é o meu amor pela comida. É disso que eu tô falando. Vambora, gente. Novinho em folha. Você está indo direto daqui? Isso, chefe. Eu estou indo direto daqui, dirigindo ao longo da noite. Ouvindo o trem da meia-noite para Georgia. Olha, a Pops falou pra mim que é o único jeito que um homem deveria chegar no estado. É isso aí. Trabalhou bem essa noite. Graças a você, a nossa crítica no Times vai ser boa. Bom, chefe, eu só estou executando a sua visão. É bom. Acho que está na hora da gente começar a executar a sua. Vamos abrir um Bentley em Los Angeles. Não. Los Angeles? E eu quero que seja o chefe principal. Você... Peraí, eu? Exatamente. Não. Los Angeles? Olha, é claro, com certeza. Isso é um sonho pra mim. Tá legal, ótimo. Agora vai curtir o tempo com a sua família, porque quando você voltar, eu quero pique total. Pode apostar, chefe. Eu vou estar com tanto pique, que você não vai nem saber o que fazer com isso. Tá legal. Vê se não morre de beber antes da minha promoção. Eu preciso de você vivo. Tá? Vai com cuidado. Velho, você vai me dar essa parada aí ou não, cara? Meu irmão, tu tem que ter mais paciência. Onde é que tá a tua irmã? Ela me contou que você e uma vadia tentaram usar o cartão dela pra viajar por aí. Era uma bela vadia. Ela me disse que eu não devia me meter contigo não, cara. Ela ainda tá nessa merda. Não, negão, não quero assim não. Isso é palhaçada, tá? Eu não sou moleque não, cara. Qual é o teu problema? Não sabe contar? Tu tem que voltar pra escola, meu irmão. Hoje é domingo. Estuda domingo, estuda segunda, tu tem aqui pra escola, você e a sua irmã estão precisando, sabe de quê? De Jesus. Aí, vai se fuder, irmão. Vai se fuder você. Velho babaca. Aí, eu te dou isso aqui se você me deixar fumar também, aí. Lá vai aquele velho babaca de merda do Dutch. Aquele negão é o pior traficante que existe. Mas cara, me explica uma parada aqui, como é que o maluco vende o bagulho todo e consegue não ganhar porra nenhuma? Cala a boca, Gu. Pelo menos ele tem emprego. Qual foi, cara? Roubar é meu emprego, cabeção. Se tu for pago pra isso, tu não tá sendo pago. Cara, eu sou pago pra roubar. Tu sabe como é que é? Tu devia roubar um emprego. Aí, meu irmão, na moral, tô fudido e mal pago. Esse cara aqui é pai, meu irmão. Se ele roubar um filho da puta... Ué, como assim? Tu vai roubar, ele rouba mesmo. Tu é preguiçoso pra caralho, meu irmão. Eu tô cagando, irmão. Já roubei adesivo deficiente. Agora é estacionamento VIP. Tu é foda, hein? Aí se liga ali. Ah! Olha como é que chega o cara, meu irmão. Quem vai dar um abraço nele? Eu é que não. Ah, vem aquele branquelo de merda do Sonny. Olha só pra aquela cara, meu irmão. Aí, te expulsaram lá do Top Chef. Aí, tá pode bonitinho, crer, hein? Ei, vale ouro. Então, eu não vinha pra casa há quase um ano. Eu não acreditei em como aquele lugar ficou decadente. O meu avô deve estar se retorcendo no caixão agora. Eles estão abertos pra maconha. Eu não tô muito no clima de fazer a unha, não. Na verdade, eu acabei de fazer. Eu queria comprar um frango. Tu tá surda, garota? A gente tá sem frango. Por que uma lanchonete de frango tá sem frango? Ai, tu sempre quer alguma coisa. Que foi agora a lanchonete? Que foi agora a lanchonete? Se tu quer comer frango, só pega essa bunda gorda e ir até o JJ. E eu vou fazer isso, porque eles fazem um frango muito melhor. Aí, cara, tem uma asinha pra você, mas você tem que abrir aí pro seu gato. Ah, é mesmo, cara? É. Vamos parar com essa porra. É isso aí, tio Gás. Fala pra essa vadia. Manda outra asinha aí, bonita. Ih, baixa. Deixa ele falar com o meu bebê. Ô, mozão! Ô, mozão! Peraí, garota. Ainda onde? Vou pra sua exibição. Para de chamar. Você não vai chegar lá na exibição? Já disse não, trabalhador de arate. O que tu tá falando aí? Ai, vou falar uma parada. Você vai querer pau quando eu ficar rico. Você vai querer pau quando eu ficar rico. Tu acha que eu tô fazendo o quê, senhor? Trabalhando é que não. Onde é que tá a Mama J? Tu é grosso? Quem é você? Cadê a Mama J? Quem? Cadê o gerente? Ah, tá. Gota aí, mulher. Bem! Ô, bem! Ah, que porra de barulho é esse aí? Ah, Sonny! Aí, garoto! Meu irmão, mas que merda é essa aqui? Que merda é essa? Olha só, peraí, cara. Me fala, o que tá acontecendo com o restaurante da mamãe? O que você fez, cara? Quem é essa garçonete barraqueira que tá tomando conta da frente aqui? Eu peguei essa mulher aí no aplicativo. Ela é filhinha do Al Sharpton, meu irmãozinho. Quem tá me chamando de garçonete barraqueiro? Escuta, senhora. Escuta, senhora. Senhora, isso aqui é um restaurante de família. A senhora só tá atrapalhando o restaurante. Você é do meu macho. Que isso, filha? Não, relaxa, qual é? Meu irmãozinho, vou te mandar a real. Ela vai te enfiar a faca, ela te fura, hein? Ó, onde é que tá, mamãe? Nada de barraco na frente dos clientes. Vamos lá pra fora. Vamos pro estacionamento. Mete logo o pé. A mãe ficou doente e mandou tomar conta daqui. Ah, e você veio e fudeu com tudo direitinho, né? Tá trabalhando com aquele povo branco, agora tá todo mitidinho, né? Escuta, eu não posso te ajudar, cara. Eu tenho um emprego. Se demite. Eu não posso me demitir, eu tenho uma promoção pra assumir em Los Angeles. Eu tenho que ir pra comandar um restaurante, cara. Saquei. Nova Orleans não era longe o bastante? Escuta só, não começa com isso não, tá legal? Olha, é sério, eu falo com a mamãe toda semana, ela não falou nada pra mim sobre estar doente. Você sabe como é que a velha é, não é não? Você sabe que ela não ia contar pra ninguém que ela tava doente. Mas ela ficava preocupada contigo, valeu? Eu vim aqui pra visitar a mamãe. Seu bebezinho. É bom, vai lá ver ela, porque eu tenho que resolver as paradas aqui. É, eu tenho que resolver muitas paradas aqui. Por que você não cuida desse negócio aqui? Por que não cuida desse negócio? Tem que mandar consertar o teto. Hã? O teto tá todo fudido, tem que mandar consertar. Por que não resolve esse teto? Não é só isso não, tem um encanamento. O encanamento também tá fudido. Põe as mãos no volante. Eu já tô com as minhas mãos no volante. Viu? Eu te disse que era ele. Hein? Eu reconheço esse cabeção em qualquer lugar. É pra essa merda ter graça? Vocês não podem ficar parando as pessoas sem motivo, pô. Deixa eu todo nervoso aqui, gente. Eu não fiz nada, que isso? Mas foi ideia dela te mandar parar, não minha. Boa. Muito boa. Ô, seu Power Ranger. Como é que tá meu Ranger branco favorito? É policial Powers agora. Quase não te reconheci sem o uniforme. Cadê seu avental? Enfim, não mudou nada desde a graduação, né? Ainda tá gato. E aí, ainda tá sendo cara lá em Nova Orleans? É, eu tô fazendo meu lance. O Sonny de sempre. É, espero que seja uma coisa boa. Vai ficar quanto tempo na cidade? Só uns 2 dias. Uns 2 dias. Sabe, Sasha, eu ia te ligar se eu tivesse o seu número. Não. Você tem o meu número? Não tenho, não. 190. Ai. Vai lá, tá liberado, Sonny. Valeu. Vê se não arruma confusão, cabeção. Que merda. Qualquer dia ela acaba me prendendo mesmo. O que tu tá fazendo aqui? Caralho, achei que tinha rolado um eclipse. Pra tua informação, o KP mandou eu vir aqui pessoalmente. Sai da porra do carro, negão. Tu não tava na prisão? É, a porrada tá firme ali, irmão. Aí tu mandou bem, filhão. Aí, eu também levo o jeitinho, sabia, KP? Tranquilo? Qual é, irmão? Ai! Que é isso? Mas pelo amor de Deus! Meu pai! Agora tá tranquilo. Mas que foi isso, cara? Ah, você era o próximo, né? Não, irmão, não vou querer não, Qual é? Tá com algum problema? É que eu não tô legal, meu irmão. Tô com o joelho fodido. É... Tô cheio de resfriado, eu não tô legal não, tô mal. A grana tava curta pra ele. Tô feliz que ele arrumou um qualquer, né? Eu não quero matar um cara por dinheiro não, sacou? Tá maluco, eu? Tá afim de tomar conta do inventário dele? É, tô nervoso pra cacete. Tô nervosão. Pô, Dutch. O quê? Você vivia me pedindo pra te dar uma chance, rapaz. Aí, pintou. Vai aceitar não? Pô, Dante, você pode andar com os figurões ou ficar na mesma merda. Eu vou ficar na mesma merda, irmão. Eu já tô na merda mesmo, né? Acho que você não me entendeu. Ô, Jimmy, acho que ele não entendeu. Ó, ou vende a parada, ou não faz mais nada na vida, entendeu? Nunca mais. Não quero mais ver tua cara não, tá? Ouviu? Aí, KP. Eu não vi nada aqui. Tenho certeza. Mamãe! Mãe! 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 Mamãe! O que você tá fazendo, aqui? Aí, mãe? Sai fora! Ai. Sai fora! Meu Deus, não posso fazer nada em paz. Eita, bem melhor assim, hein, mamãe? Me avisa se você estiver trabalhando nas ruas, tá? Tá me chamando de puta, é? Garoto, não me faz tirar esse cinto, hein? Pelo que vi que estava rolando lá em cima, você já tirou coisa demais, viu? Por que você não ligou pra dizer que estava vindo? Eu queria fazer uma surpresa. Quer um chá geladinho? Você sabe que eu quero, nem precisa me perguntar isso. Então, mamãe, eu passei lá no restaurante. Aquilo tá um buraco. Ah, você conhece o Dutch. Porra. Ele precisa de tempo pra entender as coisas. Parece que ele precisa de menos tempo. Só faz 3 meses, me disseram, e aquilo já tá uma espelunca só. Ah, Sonny, não tá tão ruim assim. Eles ficaram sem frango, mamãe. É o meu Dutch. Ah, eu não passo lá faz um tempo. Isso deve ser parte do problema. O Dante te disse que eu estava doente? Disse. Ele disse. E eu queria saber por que você não me disse. Às vezes eu fico meio tonta, mas aí eu tomo um remedinho e fico bem. Não fica preocupado não, não é nada. É o seguinte, mesmo não parecendo, isso não me incomoda nunca. Uhum. E você já está comandando o restaurante? Você sabe mesmo mudar de assunto de propósito quando te convém, tá, né? Bom. Mas já que perguntou, eles inauguraram um novo restaurante e eles chamaram o seu garoto para ser o chefe principal. Ah, Sonic, que incrível! Ah, olha, o seu avô ficaria orgulhoso de você. É, mãe, ficaria sim, mas me conta de você. Escuta, eu já disse, eu tô bem. E se eu não tivesse, eu ia conseguir fazer isso. Fazer o quê, mulher? Vem cá, é melhor eu te mostrar do que ficar falando. Ah. Vem cá. Ai, Sônia, eu tô tão feliz que tá em casa. Eu tô feliz de estar em casa, mãe. Ai, querido, quer saber? O Dante precisa da sua ajuda, é só falar com ele. Ele estava lá se divertindo, agora é você que precisa fazer ele melhorar. Sônia, ele é seu irmão mais velho. Oi, senhora Johnson. Oi, senhora Johnson. Ah, oi, gente. Olha, eu, Sonny. Oi, Sonny. E aí, senhora Johnson? Tá bonita como sempre. Me dá minha bola aí, meu irmão. Tá parecendo um maluco. Mané, vamos fazer o seguinte, lança a bola aí da varanda. Se acertar a cesta, te dou a lanchonete inteira. Como é que tu vai apostar o restaurante da sua família? Tá vendo, mamãe? É dessa merda que eu tô falando. Olha o Dante. Já vai começar a se meter nessa porra? Mamãe, ele tá se metendo. Eu falei pra pararem com esse xingamento. Joguem logo essa bola. De que lado você tá, mamãe? Lança a porra da bola. Ela não tá do lado de ninguém, não. Ela só quer ver você lançar a bola. Vai lá. Eu tô ficando cansado dessa merda. Não vai ser mole assim, não. Vem cá. Vamos ver se você tá com sorte mesmo. Vamos lá. Ai, cadê? Foi falta, cara. Tá deixa comigo agora. Foi falta. Quero ver você pegar a bola. Quero ver. Ó. Que tá rolando contigo, hein, cara? Cadê? Que jogada foi essa? Cadê a bola? Filho da puta mais ferrado. Tá maluco? Ô, mamãe, foi falta, cara. Foi falta. Qual é? Eu, hein? Para de palhaçada. Toma jeito, cara. Se liga. Ô, mamãe, olha ele aqui. Mamãe? O quê? É a mamãe. Mamãe, você tá bem? Mamãe. Mamãe. Senhora Johnson, chama a ambulância. Levanta, mamãe. É, eu fiquei tonta. Eu só desmaiei. Olha só, mamãe. Você deve estar com gonorreia. O quê? Hã? Eles vão dar uma penicilina. Aí vai ficar tudo resolvido. O quê? A minha resolveu. Ô, meu irmão, dá pra você parar de falar merda? É, olha só, sabe aquele seu Green que você tava dando mole pra ele lá no clube? Por que você não para de falar, maluco? Não, tô falando sério. Deve ter sido ele que passou pra ela, aquele cara pervertido. Eu não saí com esse cara mais de uma vez. Basta uma vez, mãe. Eu não sei do que esse garoto tá falando. Escuta, parem de agir igual a manés. Aquele doutor Felipe vai vir aqui. Você não tá ajudando. Querem calar a porra da boca os dois? Tá vendo o que você fez? Você fez ela xingar, cara. Só faz bem minha mãe, não. Você calar sua boca. Oi, doutora. Como é que ela tá? Eu poderia conversar com a mãe de vocês um minuto? Claro. Não, eles podem ficar. Senhora Jones, recebemos o resultado da sua biópsia e deu positivo para carcinoma ductal, que é uma forma de câncer de mama. Ah, não! Ah! Porra! Meu Deus! A velha vai morrer? Ela não vai morrer. Será que pode parar com esse drama? Vocês dois, calem a boca! Deixa a doutora falar! Tudo bem, olha, isso pode ser difícil para processar, mas o prognóstico é bom. Ah, que bom, o prognóstico é bom. Viu o que ela disse? Nós só temos que manter a senhora aqui por mais alguns dias, fazer mais exames e iniciar o tratamento. Só mais alguns dias, ok? Ok, então se tiver alguma pergunta, é só ligar. Tá bem. Mas lá, por que não deu o cartão pra mim? Eu sou o irmão mais velho, devia ter dado o cartão pra mim. Porque eu era o mais próximo. Você quer um cartão? Não, não quero não, não quero mais o cartão. Mas você é fofa. Desculpa, doutora. Será que eu posso te dar uma ligada depois? Tá desperdiçando o tempo da moça. Não, amor, tudo bem. Olha só o que você fez. Eu fiquei com tanto medo dela dizer que era câncer de pulmão. Sempre dá pra conseguir peito novo, mas não dá pra conseguir pulmão novo. Mãe. Vai ficar tudo bem, eu tá? Eu sei, bebê, eu vou sei. Matar aquele velho que te passou isso. Quer saber? Dá o fora do meu quarto agora, Dante. Vai embora, dá o fora. Eu já volto aqui, eu já volto. Ok. Por que você contou pro Sonny um negócio desses? Esse dá o fora daqui agora mesmo. Que bagunça. Doutor Lawrence, ligar para a enfermaria. Doutor Lawrence, por favor. Ô, Maninho. Se liga só, eu tava aqui pensando e lembrei de uma parada. Lembra daquela vez que você pegou aquela toalha esfarrapada e amarrou em volta do pescoço fingindo que era uma capa? Aí pulou do telhado e quebrou a perna, aí ficou lá sentado, chorando que nem um bebezão, com o nariz cheio de catarro, você lembra? Eu lembro disso, irmão. Mas foi você, Dutch. É como eu me lembro. Então fui eu que... Eu tenho quase certeza de que foi você, irmão. Quebrei a perna direita. Caralho, esqueci. Foi você. Eu devo ter fumado muita maconha nessa porra. Tá. O que eu tô tentando dizer é que a gente já passou por muita coisa. E a mamãe tá passando por essa parada agora. E como eu sempre disse, desde que a gente era criança... Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Porra, foi você que disse isso. Cara, foi você que disse que ia ficar tudo bem. Pois é, cara. Olha, eu agradeço muito você ter vindo aqui tentar me dizer o que eu já te disse. Eu acho isso absolutamente genial, sabe? Então eu vou dizer o que eu acho. Olha, eu já sei que vai ficar tudo ok, irmão. E é isso, eu já sabia antes e sei agora. Certeza? Peraí, você estava vindo aqui pra me consolar? Porque você tá tentando fazer eu me sentir melhor, cara. Ela vai passar... Cara, eu vou voltar lá pra dentro pra ficar com ela. Ah, então faz isso, vai. Ah, tu é um vacilão. Burro. Doutora Kate, ligar para a unidade de terapia intensiva. Doutora Kate, ligar para a unidade de terapia intensiva. Oi, senhor. Tudo bem? Aqui... ele falando. Não, eu não sei. Eu não sei quando eu vou conseguir chegar lá. Bom, é um problema de saúde da minha mãe, senhor. E infelizmente, ela vai precisar... eu mantenho informado. Tá, tchau. Eu sei que me faz rir. Os dedinhos. Meu frango acabou. Acabou o frango. Ele tinha comido tudo. Acabou todo o frango. Ai, minha barriga tá doendo. Parem de fazer eu rir. Vocês falam alto demais. Dá pra ouvir lá do elevador. O que foi que eu perdi? O seu irmão tá me contando como o Denzel engordou pra fazer o filme Limite Entre Nós. Eu disse que ele pode pesar uma tonelada, que ele tem chance comigo. Mãe, não fala isso não, qual é? Tá pegando pesado aí. Tá na hora de parar com essa baixaria. Tá me entendendo, cara? Tá na hora de parar com essa baixaria. Tá na hora de parar e pendurar o fio dental. Eu falei pra ela, irmão. Ai, meu filho. Então. Mas, enfim. Olha que estranho, eu estava falando com o pessoal de Los Angeles. Eles acabaram de me falar que não vão precisar de mim durante um tempo. O quê? Por quê? Então, eles precisam fazer umas obrinhas no restaurante e me deram um tempo pra ficar aqui e cuidar da mamãe. Você vai ficar? E ajudar com aquele ninho de rato que virou a porra da lanchonete. É desse jeito que eu gosto. Os irmãos Jones estão de volta na parada. É só um tempinho. Eu posso ter enfeitado um pouco o pavão. O chefe Bentley não gostou nada de eu ter ficado mais tempo. Mas não tinha como deixar a minha mãe e a lanchonete nas condições que elas estavam. Principalmente não com a besta do meu irmão. Ok, escutem só. Desse momento em diante, a merda vai começar a feder. Olha, o Blazing Jay's já foi a lanchonete de frango mais respeitada dessa cidade. Na droga da cidade toda. Tá, obrigado. Obrigado, Gus, mas eu não preciso. Não preciso que fique, tá bem? Obrigado, eu agradeço a sua ajuda. Descansar, soldado. Agora, a forma da gente voltar a ser a lanchonete de frango mais respeitada da cidade é respeitando a cozinha. Com licença, Sonny. E mais uma coisa. Nenhum de vocês vai me chamar de Sonny ou Senhor Sonny. Só pra constar, vou falar o seguinte. Não me chamem nunca. Vocês esperam até que eu fale com vocês. E vocês respondem com sim, chefe. Tá entendido? Eu tô vendo que não. O que você quer? Que é isso? Ah, eu peguei uma grana emprestada do caixa. Eu te devolvo o resto depois que a gente receber. Tá demitida. Caramba, vai demitir ela só por isso. Você acha? Que merda, hein? Tchau, vaca. De volta para cuidar da lanchonete. Vocês sabem, o Dante faz o melhor que ele consegue, mas o Dante é o Dante. Ele tem TDA desde pequeno. E eu fazia ele tomar Ritalina, mas vocês sabem, quando eles crescem, eles não tomam remédio nem nada. Mas com o Sonny, eu posso finalmente descansar. Ele dá conta de tudo. Ele dá. Eu dou conta de tudo. Eu tô muito feliz que ele tá em casa. É bom. E aí, a Jocelyn cantou I on the Sparrow? Ah, eu adoro os agudos dela. KP, aí. É, meu irmão, você vai querer que eu venda essa parada por aí? Eu sou o cara pra isso, KP. Mesmo que você... queira que eu venda essa parada por aí? É você que tá trabalhando pra mim, ô mané. Não, aquele cara me mata se eu disser isso. Minha mãe tá doente, cara. KP, minha mãe tá doente, cara. Eu preciso... Não, ele não vai acreditar nessa porra. Fred, qual é, meu velho? A maioria é original. Posso ajudar? É, cadê o KP? Quem? KP! Ah, o jovem mestre Phillips. Ah, por aqui, por favor. KP! É o cara da parada! Ih, tá rolando festa! Só gatinha sexy aqui! Eu gosto muito de gata, gata, gata. Gosto muito de gata, gata, gata. Aí, a Honey Bubu não chega aos seus pés, valeu? Isso é sério, Kyle. Eu tô ficando sem lugares para esconder a sua grana. Ou você encontra um negócio grande para lavar o seu dinheiro, ou pega leve. Pegar leve? Não se pega leve nesse tipo de negócio. Eu não disse que ia cuidar disso. Não disse? Faz só o seu trabalho. Oi, senhor prefeito. Oi. Bom te ver. Você também, Caio. Você tá com uma cara ótima. Não, meu Deus. Ruim pra caralho. Olha, eu estava falando pro prefeito que a gente precisa ir lá no clube logo. Com certeza. E tem mais. Eu até mando uma droguinha pros seus deficientes. Tem que ser justo, né? Ok. Por favor. Bom dia. Meu irmão, mas que queijo amargo. Que queijo é esse aqui? Isso aqui é queijo mesmo? Quando eu era criança, a minha mãe arrumava um queijo do governo que vinha num blocão. Você tinha que segurar a faca e descer até... tu é branquela, não sabe disso não. Aí, vamos lá então. Senhora Johnson, a senhora por aqui? Que bom. Que é isso, meu irmão? Que é isso, cara? O que você tá fazendo aqui sem ter sido convidado? Eu aceitei a sua oferta. Lembra a oferta que você fez pra mim? Eu tô pronto pra andar com os figurões. Quero sair da mesma merda. Vem cá, irmão. Você tá achando que é esperto? Meu irmão, se eu soubesse que a festinha era parada chique, eu nem teria vindo. Não, você é maluco. Sabia que o meu pai tá aqui. O prefeito tá aqui. A porra do chefe da polícia. O prefeito? Eu não falei que não queria ver a tua cara. Eu não falei que não queria ver a cara dele. Eu com certeza disse que não queria mais ver você na minha frente. Eu devia matar ele. Não, eu vou te matar agora. Tu vai me matar, cara? Eu achei que a gente tava de boa. A gente não tava de boa. Não me mata, não. Quer dizer, então, que você tá pronto pra entrar pra equipe? Agora eu posso falar? E mudou de ideia por quê? Porque eu me cansei, cara. E aquele médico tinha me dado aquele xarope pra gripe, eu tava com aquela parada verde saindo do meu nariz. Minha mente tava zoada. Parece que o remédio pra gripe faz isso. Junto com o do estômago. Tom, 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 tom. Consegue vender meio quilo numa semana? Meio quilo? Cara, meio quilo por semana? Meio quilo não é nada não, a maconha já tá toda vendida. A maconha já é passado, é só eu levar pra pegar a minha grana. Ai, as minhas tias e as amigas delas chegam do trabalho e elas querem a da boa, cara. As pessoas lá na igreja, eu vendo pros pastores, eu vendo pra todo mundo. Então, é, cara, leva um quilo, mundo. Ou melhor, leva logo 1,5. Ah, eu não consigo vender tanto não. 1,5 não, mas umzinho tá tranquilo. Vamos fazer assim? Começar com umzinho? Ok. Beleza. O Tini vai te arrumar. Tini? Leva ele lá nos fundos e não deixa ninguém perceber. Vai andando. Aí, irmão. Eu não vou te foder. Me foder? É? Você acha mesmo que eu deixaria alguém como você ficar numa posição de me foder? Não, não, não. Essa parada que você tá se metendo, meu amigo, é muito perigosa. Não se fode você nessa. O que eu falei sobre esse telefone? Tá demitida. Como é que é demitida? Eu vou te denunciar, vou processar essa merda aqui. Eu sou a melhor funcionária que tu tem. Você não pode pagar. Eu não posso pagar o quê? Não, fora daqui. Vai pra dentro. Você não tem nada contra ela. Você nem trabalha aqui. E daí? Sherry, vai dar uma volta, vai, embora. Não, minha frente, tá? Peraí, Sherry. Não. Para. Cacete, estão brigando. Olha a briga, estão brigando. Ih, se liga. Daniela, bebê. Volta quebrando. Para, me larga. Olha aqui. Não, vem cá. Nossa! Que porra é essa aí? Quem segura ela? Eu quero é sangue. Mata ele não. Estão acabando com o valor desse imóvel. Eu tô tentando comandar o negócio aqui. Que história de negócio é isso? Tendo briga ou não tendo briga, tu não vai ganhar dinheiro nenhum aqui, tá maluco? Ih, a polícia chegou. Eu já vi brigas maiores em reuniões de família. Então fiquei surpreso quando a polícia apareceu. E o Dutch também. Caralho! Gente, calma! É aí que a parada fica inacreditável. Eu não acreditaria nem se eu mesmo tivesse visto. Merda! KP vai me mandar pro saco. Tá de brincadeira, né? Só pode ser palhaçada. Filha da puta, cara. Uma droga pra minha fiança. Essa merda dessa lanchonete tua. Você tá maluco? Tu vai ter que me tirar da cadeia. Eu te ligo quando você sair da cadeia. Já fedeu. Vou levar as piranhas pra cadeia. Bom pra elas que você chegou. É. Mas obrigado por me ajudar. É claro, sem problemas. É, parece que vocês facilitaram o trabalho pra mim. Ah, é mesmo. Mas olha pelo lado bom, parece que vai ficar por aqui mais tempo. É mesmo, né? É. Parece que sim, né? A gente podia se encontrar. É, podia. Eu adoraria. Sério? Comer um cachorro quente, um anéis de cebola com raspadinha de laranja. Como nos velhos tempos. Como nos velhos tempos, é. Se eu tiver sorte. Mas você gostaria? Acha legal? Eu adoraria. Adoraria o quê? Privacidade? Nada, eu só tô batendo um papinho aqui com ele. Ah, bom, eu nem tô aqui. Só tô trabalhando um pouco. Não acha que tá na hora de vir também? É, claro. É, só me dá um segundo, por favor. Ele é meio protetor comigo. É assim que você chama? Seja legal. Ele é bem grandinho. Olha, só, tá tudo bem. Ai, eu vou te dar o meu número. Ah, você tinha que deixar ele te cheirar, né? Você tinha... Sonny, para com isso. Isso é um nível incrível. Ai, você é tão malvado. Aqui, me liga, tá bom? Tá bem, pode deixar que eu vou ligar pra você. Cala a boca, você é horroroso. Eu não devia mostrar pra ele, devia? Não, Sonny, para com isso. Tô de olho em você, Sonny. A gente se vê. Ok, vai. O que é que vocês estão fazendo? Ainda estamos abertos. Não dá tempo pra bater papo nem socializar. Eu quero todo mundo limpando esse lugar. Todo mundo. Aí, cara, você parado com o cabelo todo arrumadinho, mas que de arrumadinho não tem nada. Você pode pegar alguma coisa? Vai, pega. Isso é trabalho. Vambora, a gente tem que deixar esse lugar direito. Ainda estamos abertos. Prepara mais frango. Eu quero tudo arrumado. Eita, ferro. Eu tô te falando, hein. Olha só, irmão. Eu sei que você caiu no papinho dessa gatinha que tem mais atitude que não sei o quê, mas ela era uma maçã podre. Ela tinha que ir embora. Não tô afim de falar sobre isso agora não, valeu? Tem muita merda rolando aqui, não dá pra mim. A gente tá nessa junto, porque no fim das contas eu tô fazendo todo o trabalho que eu posso, irmão. Tentando recolocar essa lanchonete de pé. Porque era pra ser sua glória. E olha, todo dia é uma batalha aqui. É só você me seguir, não se mete com o meu caminho. É só tentar não estragar tudo que eu tô fazendo o tempo todo. Estragar. Se fizer as coisas do modo certo da primeira vez, não vai ter que fazer de novo. Você lembra? Eles te falam, era pra eles te contarem que quando você era pequeno. Ninguém te contou quando você era pequeno, entendeu? Esse é o seu problema, não te contaram. Eu já entendi a parada toda, irmão. Relaxa, tranquilo. Você tem razão, sabia? Aleluia! É, a gente consegue. Filhão, tá curtindo a receita nova aí? Hein? Solta esse frango, mané. Qual é? Tá achando que vai ficar aqui comendo frango o dia inteiro? Se liga. O que é que eu tô fazendo aqui? Mas como assim? Você podia ter pedido pra um dos cozinheiros consertar essa merda. Eles são donos da placa do estabelecimento? Não, põe por cima. Não dá pra você... Não, aperta isso. Olha só. Viu? Olha só. Tá bonito? Meu garoto, eu sabia que você conseguia. Eu quero todo mundo focado e atento. Eu preciso de perfeição e profissionalismo nesse lugar. Essas pessoas vêm aqui pra uma coisa e só uma coisa. E não é pra ver o seu sorriso. É pelo frango frito do Blazing Jay's. Então eu quero esses pedidos correndo muito bem. Entendido? Sim, chefe! Eu preciso de frango frito fresco, fritas e acompanhamentos em rotação rápida e constante. As coisas estavam começando a melhorar. O Blazing Jay's estava bombando. A gente mal conseguia dar conta dos pedidos. A mamãe ainda estava no hospital. A doutora disse que ela estava melhorando. E com o restaurante indo tão bem, parece que ela voltou a ser ela mesma de novo. Até a Sasha estava percebendo. Uau! Eu preciso de frango aqui! Eu preciso de mais frango frito! Chega de ficar encostado aí! Vamos parar de conversinha aí na cozinha! Vamos botar esse frango pra fritar! Eu não acredito que levou esse tempo todo pra que eu voltasse aqui pra te ver. Eu senti saudade. E eu mais ainda. Para, não me morde. Merda! Puta que o pariu! Porra! Eu tava achando que o negócio estava bombando por conta das minhas mudanças. Enquanto isso, o Dutch usava nossa renda para pagar o ingrediente secreto dele. Eu não sei como eu não vi isso. Aí, se liga, Dutch. Oi. A gente vai precisar de mais batatas para depois. Vou fazer batatinha então. Puxa teu carro aí, puxa teu carro. Vou botar isso aqui pra funcionar, vamos mandar aí, vamos mandar. Você tá enviando esse aí pro drive-thru? Pode passar pelo drive-thru, pega até o frango lá na frente. Tá bem. Aí, irmão, você vai querer o quê? Hoje tem bebida de graça, valeu? E aí, meu irmão, boa noite. Tchau, tchau. Música, rimas, dente de ouro. Tá, não significa que eles sejam traficantes. Eu tinha dente de ouro no colégio. Sasha, nem me lembro. Ai, você sempre foi tão quadrado, cara. Eu só tô dizendo, por que desperdiçar o seu dinheiro em carros caros e joias? Ah, então se fosse a Rainha Elizabeth dirigindo o Rolls Royce dela e cravejada de rubis, você diria que ela é traficante? É diferente. A questão é, quando eu ganhar dinheiro, eu vou abrir um negócio bom e respeitável. Tipo Blazing Jay's. É, como seus garotos no Blazing Jay's. O ódio em você é forte, meu amigo. Sasha, eu tenho umas coisas pra resolver, mas eu queria que a gente tomasse um drink depois. Valeu pelo convite, mas eu já tenho planos. Lavar roupa de novo? Não, eu tenho um encontro, muito obrigada. Um encontro, é? Boa noite, parceiro. Então, você tem que aprender a pintar na aula. É? Mas você tá tentando me deixar bêbada aqui, então. Eu acho que você tá precisando de uma ajudinha. Cala a boca, isso tá muito bom. Toma aqui. E aí? Viu? Ela gostou. Eu aposto que ela gosta. Você é muito malvado. Seja o pincel. Sinta a pincelada. Se foi... Ela vai acabar ouvindo você. É importante sentir a pincelada. Ela vai sentir a pincelada, Chico. Bom, parece que ela não sente uma pincelada já faz um bom tempo. Bom, eu entendo ela muito bem. Não. É sério? É. O quê? Ser policial não dá muito espaço pra vida amorosa, então... Por que não? Eu não sei. Em parte o horário. E eu também acho que os homens ficam meio intimidados com o meu trabalho. Os meninos? Pode até ser. Fora que namorar policiais também não funcionou muito bem pra mim. Mas que pena pro seu amigo Powers. Ah, seja bonzinho. E por que eu seria? Porque ele é legal. Pra quem? Mas enfim, eu sempre quis saber se você já pensou em ser outra coisa. Não, eu amo o meu trabalho. Fora que você conhece a minha família. Somos todos policiais e é o que a gente faz. É, eu entendo o que tá me dizendo. E o meu trabalho não parece ser tão importante quanto o seu, mas eu entendo as pressões de seguir os passos da sua família. Entendo sim. Olha, o meu avô Johnny, ele era um músico de blues viajante. E reza a lenda que ele tocava o violão tão bem e tão rápido também que eles começaram a chamar ele de Blazing Jay. Uau! E quando ele cansou da estrada, ele ficou aqui. E é como a gente acabou tendo a lanchonete de frango. Nossa, como você nunca me contou isso antes? Bom, porque talvez eu estava muito ocupado entrando e saindo da sua casa tentando evitar o seu pai. Não, mas é sério, cara. Isso é tão legal. Eu não tô brincando, eu tô falando sério também. Ele tinha uma pistola 12. É, ele tinha. Eu não queria levar chumbo. Ele ainda tem, sabia? Escuta, que tal menos tinta e mais bebida? Ok. Oi. Mas enfim, a mamãe cresceu naquela lanchonete. E quando ela teve idade suficiente, acabou comandando ela. Parece que é o que a gente vai fazer também. Não parece muito feliz com isso. Olha só, não me leva mal. Eu amo cozinhar. Então qual é o problema? Então, eu acho que os meus sonhos acabaram me levando para mais longe do que esse lugar. Sabe, eu acho que os meus sonhos são bem maiores que só comandar uma lanchonete de frango. Bom, se serve de alguma coisa, eu gostei que voltou. Na verdade, isso significa tudo. Sasha, eu nunca disse isso, mas você é o único motivo que me fez pensar em ficar. É engraçado porque... quando você foi embora, você foi o único motivo que me fez pensar em ir também. Vem aqui, então. Consegui um doble! Não seja mal perdedor, querido. Sua mãe é boa. Tá tirando o dinheiro dele, mamãe? Tá raspando ele? Você tem que admitir, a mamãe é boa nisso. Eu acho que tá trapaceando. Ah, não tem trapaça, não. Você tá. Mamãe, eu achei que estivesse cansada aí da comida do hospital. É, eu tô. E trouxe um franguinho pra senhora, hein? É, você fez isso, você fez. Tem batata, tem molho, tem tudo. Ai, amor, mas que fofo isso. Todo prazer, mamãe. Com todo carinho, viu? Que delícia! É, eu sabia que ia gostar. Por isso que eu trouxe, porque eu tinha certeza. Ai, querido, isso tá bom. É, gostou mesmo? Incrível! Eu tava preocupado que você teria algum problema comigo mexendo na receita. Você mexeu, é? O que você colocou? Sabe o que eu fiz, mãe? Eu peguei os temperos e misturas de ervas e pimentas e fiquei brincando com elas. E esse em particular tem base de alho do Himalaia. Não, do Himalaia? É, do Himalaia. Eu aprendi isso na culinária francesa. É, o alho do Himalaia é o melhor dos alhos, mãe. É o melhor dos alhos. É. Que bom que gostou, mamãe. Dante, olha só isso. Olha, não vem com ódio. Você tem que dar o braço a torcer pro seu irmão. Ele não fez nada, não falei isso. Nada. Esse frango tá bom. Dizendo eu sei que tá, eu tô com raiva. Não esquenta com ele não, mãe. Eu fico feliz que tenham gostado. E olha só nossa caixa pra viagem, mamãe. Eu que fiz. Eu vou encomendar e elas têm a nossa marca nela. Querido, pode encomendar. Bom, o Dante colocou na caixa pra viagem e trouxe até aqui. Então, aí, se for o caso de dar o crédito pra ele, a hora é essa. Quero falar contigo. Quer falar comigo? É, chega aí. Mamãe, eu já volto. Tá legal, querido. Isso tá divino. Tá rolando, não tenho guardanapo. O que é que houve? Meu irmão, por que eu não recebo crédito pelo que eu faço? Pelo que quer crédito? Do que você tá falando? Alho do Himalaia, cara, é sério? É isso mesmo? Sério? O que é que tem no alho do Himalaia? Não gostou do meu alho do Himalaia? Vou mandar, real. Ó, tem uma erva que tá faltando aí. Que papo... Você tá bem? A minha erva. Sua erva? É, a minha erva. O óleo que você tá usando pra fritar as asinhas. Então, ela caiu da minha mão ali por acidente e... foi pro frango. Sabia que tu ia gostar. É, tá de sacanagem. Não, não tô não. Tá adorando, tá adorando. Tá brincando. Não, tá de sacanagem. Não, não tô. Não tô mentindo. Não. É sério? É. Que porra que tem de errado em você, hein? Você sabe o quanto que essa merda é ilegal? Você vai prejudicar o meu nome, vai prejudicar o nome da família, a nossa lanchonete, cara. A Sasha é policial. Até as crianças comem esse frango. Eu sei, cara, mas as crianças no final vão acabar fumando. Todo mundo acaba fumando um dia. Não tem jeito não, irmão. Eu não sei o que dizer. A galera sempre vinha e comprava tipo o quê? Uns 6 pedacinhos. Outro dia chegou um cara lá e comprou 24 pedaços. Aí. E voltou. Eu não sei o que você tava tramando nessa merda da sua cabeça. Mas eu não tô de sacanagem aqui, tá entendendo? Essa merda parou agora mesmo. Essa merda parou. Essa é a pior merda que você já fez. Eu já fiz um monte de outras merdas, cara. Vai se foder. Eu vou acabar com tua raça. Me solta. Sai em cima de mim. Me solta. Nada. Ele tava me agarrando. Você viu que ele tava me agarrando, eu conheço vocês há pouquíssimo tempo e já estou cansada dos dois. Olha, eu vou falar umas coisinhas. E aí realmente vai dar merda, porque só assim entendem. Se vocês não pararem com essa merda, eu vou mandar vocês embora daqui. Desculpa, mas ele que começou. Ei, não. Quando eu ponho o crachá pro lado, significa que eu não tô nem aí. Eu preciso que vocês dois tenham um par de bolas. Pelo menos as duas. Façam as pazes. Pô... E ajam como homens. Porque a situação é uma situação de merda. Desculpa. Tem mais é que se desculpar. Sua mãe precisa de vocês. O estado dela, na verdade, é um pouco pior do que esperávamos. Como assim? Não... Como assim que sem cirurgia, na melhor das hipóteses, são 2 meses de vida. 2 meses? Fala sério. Que merda! Não tem nada pra se discutir, a gente tem que fazer a cirurgia. É um pouco mais complicado que isso. A cirurgia custa $100 mil. A gente consegue esse dinheiro, a gente rala e consegue. A mamãe tem seguro, ela tá coberta em todos os casos. Não, o seguro da sua mãe não é tão bom, não vai cobrir o total da cirurgia. Então a gente só consegue salvar a mamãe se conseguir essa grana toda. Pra que serve o seguro? O seguro às vezes é uma porcaria, uma merda. Isso é loucura. Cara, tá dizendo que se a gente não puder pagar essa... Eles não podem salvar. A nossa mãe vai morrer. É o que estão tentando dizer. Juro pela minha mãe. Queria ter notícias melhores. Eu também. Eu sinto muito. Cadê o médico-chefe? Tem mais alguém aí com quem a gente possa falar? Eu sou a chefe desse setor. Não. Fala sério. Escuta, usem essa força que vocês têm pra lutar e olha... Parem de agir como 2 babacas nessa merda de situação. Se resolvam e fiquem unidos, mas não magoem um ao outro. Se deem apoio, se fortaleçam. E a sua negritude, coloquem seus... Eu sei que vocês conseguem. Você, eu vejo nos seus olhos. E você... Já não vejo tanta coisa, mas eu tô dizendo, se você trabalhar com ele... Você vai conseguir! E confie em mim, irmãos. Eu tô com tanta raiva quanto vocês, mas vão em frente. Continuem trabalhando juntos e escutem. Como sempre, eu estou à disposição de vocês. Tá. Se precisarem de mim, é só ligar. Eu entendo. Deixa eu ficar com esse cartão, porque ele ficou da última vez com o cartão. Me liga se... Obrigado. Ai... Merda. Sabe o que a gente tem que fazer, né, irmão? Não, eu não sei nada. O que eu sei é que eu não tô curtindo me meter nesse frango criminoso que você tá falando. Meu irmão, a gente é melhor que isso. É, eu não sou, não. A gente já tá fazendo a parada. A gente já tá metido nela. Vamos pegar mais pesado. Vamos arrumar essa grana pra cirurgia da mamãe. Eu não acredito que eu considero essa ideia. Aí eu tô considerando, tá? Eu não tô de brincadeira, não. Peraí. Qual é? Peraí. Se a gente fizer isso, a gente tá fazendo pela mamãe. Vamos fazer pela mamãe, pelo dinheiro da cirurgia. E quando conseguirmos, a gente para. Para mesmo. E a gente tem que mudar o nome do frango para as crianças não comprarem. Olha, eu concordo com o lance de criança não poder comprar. Agora, parar depois disso? Eu quero ir pro topo. Você vai pra prisão, cara. Eu não consigo fazer isso sem você. O que você tá falando? Pra onde você acha que tá indo, cara? Só me arruma a merda e eu te odeio por isso. Agora ela vai dar uma relaxada. Olha pra ela, cara. Tá doidona pra cacete. É assim que você quer a nossa mãe? É o que a gente tá tentando fazer. Eu odeio admitir, mas o Dutch tinha razão. A gente já conseguiu bastante para a cirurgia da nossa mãe. E me senti bem por estar de volta no topo. Olha, vinha gente de todo canto. Todo mundo. Ih, claro que sim, a mulher achou que tu era mecânico mesmo. 800 por semana. Olha só pra essa galera, tá todo mundo com dinheiro. E eu tenho grana, meu irmão. Todo mundo tem grana, menos esse cuzão. Ih, que papo é esse que tu tá mandando pra cima de mim, cara? Tem alguma coisa? Olha, passa aí. Não. Regula a temperatura direito. Sim, senhor. Tá legal. Toca de cabelo, ok? Tem feijão verde demais aí, hein? Tem muito feijão verde aí. Tá, como eu disse, né? As coisas estão ficando... O que você tá fazendo? Ô, tô cuidando de negócios aqui, falando com os branquelos importantes. Não posso ficar de papinho contigo, não. O que esse dinheiro tá fazendo aqui? A gente tá comandando um negócio. Isso não rola aqui, tá? Vai lá, isso não é uma cena do Scarface. Isso vai pro coffee, Dutch. Coloca lá na parada. Então, tô planejando fazer um cruzeiro. Se você quiser vir comigo, você pode... Viajou! Ah, meu irmão, qual é? Seu frango me fez querer ainda mais frango, meu irmão. Olha só, só gente boa aqui na parada. Ó, deixa eu te dar a real. Eu tô com uma parada aqui muito boa, aquela que matou o John Wayne, cara. Tá entendendo do que eu tô falando, meu irmão? E as gatinhas só falam dessa parada e voltam aqui toda hora. Então esse lance todo era pra isso, né? O que você acha? A gente podia fazer isso pelo resto da vida, né? Se você tiver sorte. Embora eu prefira não fazer na cama de quando era criança. Quer dizer que eu não gostou da minha cama, Belinha? Não. Você tá com fome? Por quê? Você vai cozinhar pra mim? Bom, eu acho que eu posso fazer uma coisinha assim. Você tá bom. Fez um monte de coisa pra mim, não fez? Cala a boca. Vamos ver se consigo fazer você repetir. Tá bom. Tá aqui, linda. E aí? Tá com a cara boa. Deixa eu ver o que temos aqui. E qual é o veredito? Eu vou ter um orgasmo de novo. É sério? O que você colocou aqui? É só um pouco de amor e carinho. Mas que gostoso esse amor e carinho. É. E talvez uns temperinhos e umas trufas. Um pouco daquele suquinho especial. Ah, eu tô falando alto pra caralho! É, tá cedo. Qual é? Quem que tá cedo? Oi. Fala, maninho. Desculpa a barulheira aí, valeu? A gente já vai vazar, tá? Não, não, não. Podem sentar pra comer. Tem comida beça aqui. Ah, é, por favor. Qual é, gata? Senta aí, vai. Senta a bundinha aí, vai. Tu não vai puxar essa cadeira pra mim. Por favor, filho. Eu já falei que eu sou a porra de uma dama. Senta a bundinha na cadeira, vai. Ah, puxou a cadeira, né? É, finalmente. É por isso que eu tenho que lidar, tá vendo? Alguém tem educação nessa porra. Eu te conheço, gata. Eu acho que eu fui lá no Blazing Jay's pra separar algumas brigas. É, ela é foda. Ah, essa aí é aquela policial. A que prendeu a minha amiga Ronda naquele dia. Não gosto dela não, hein? Ah, aqui não. Não começa com isso aqui não, por favor. Cala tua boca. Aqui não, aqui não. Mas enfim. Uau. Tá saindo com o Sony, entendi. É meu maninho. Que loucura. Por que que é loucura? É, por quê? Não, não se liga não. Não se liga não, tá? Não se liga não. Ela sempre fala que... E ele parece muito com o Tevin Campbell. Ela sempre fala, ela gostava do primeiro CD. I'm Ready, o primeiro single que ele lançou. Tu precisa aprender a calar essa porra dessa boca. Ô, você acalma aí. Não, você tem que acalmar. Você é muito porra, nervosinha, hein, minha filha? Mas olha, bem, então, é isso aí. Quer dizer, eu entendo, cara. Ele é um traficante. Hein? Você prende traficante. Para de falar besteira. Não, é sério, cara. Tipo, olha... O que deu em você? Você nem parece... Olha, é tipo Romeu e Julieta. Sério, o que deu em você, maluco? Eu tô sacando. E o que você tá falando? Eu não tenho vergonha de nada não, mulher. Porque dá pra traficante é bom pra cacete. Eles cuidam de tudo. Da sua unha, do seu cabelo, dessas coisas. Isso é sério, é sério. Ela tá doidona. Ela tá brincando? O que foi que eu fiz? Você tem que parar com isso. Para com essa porra. O que foi que eu falei? Eu posso explicar. Olha só, deixa pra lá. Não precisa. Não precisa. Eu não posso fazer isso. Sasha, não. Não, não. Peraí. Meu amor, espera. Que merda é essa, irmão? Para com isso. Não, cala a boca. Ah, vocês se merecem mesmo. Tu cala essa merda dessa tua boca. Tu acha que tá falando com quem? Nada você tá fazendo. Essa porra é problema meu, não. Tu é que tá viajando. Vai ficar aí agora, se sentindo sinistrona. Ah, mas você tá fudendo essa sinistrona aqui, né? Você tá comendo esse corpinho todo aqui, tá me ouvindo? Você vai ficar agora aí sozinha, tá? Porque eu tô fora. Ah, é? Tu tá fora? É, tô fora. Tá fora? É. Tá fora? Espera um minuto, escuta. Eu sei o que tá pensando, mas eu posso explicar. O que você tem pra me explicar? Ou você é um traficante ou não é? Eu não sou um traficante, literalmente. Eu não vendo drogas. Tem só um pouquinho de maconha no frango, sabe? O quê? Tá, mas não é assim não, sabe? Eu não tive escolha. Não. Escuta, é a única forma da gente pagar a cirurgia da nossa mãe. Ela vai morrer sem isso. O que eu podia fazer? Meu Deus, Sonny. O quê? O que você espera que eu fale? Eu sou policial. Tá, eu sei. Você sabe que eu nunca colocaria você numa situação dessa se não fosse por isso. A gente junta grana e eu tô fora. Eu juro, eu só preciso de um pouco mais de tempo. Eu não posso fazer isso. O que você tá dizendo? Olha, eu não vou te entregar, mas... Eu não posso mais ficar com você. Sasha, espera. Me escuta. Tchau, Sonny. Desculpa. Espera um pouquinho, Sasha. Sasha! Eu quero experimentar esse especial apimentado. 10 pedaços saindo. Só 10 pedaços? Pra que isso? Pro bebê? É melhor me dar 15 e continuar fritando aí, a não ser que sejam asas de peru. Eu consigo comer 3 pedaços sozinho. Bam! Cai dentro desse frango. Aqui está. Ok, prontinho. E aqui está. E aqui está o refri diet. Show. Obrigada, volte sempre, até logo. A tia Carla falou, não morre não, vaca. Você sabe que me deve $250. Ah, que vacina. Eu não devo nada pra ela. Ela tá me comprando um frango de graça que ela que tá me devendo. que é isso? Eu vou querer 21 mazinhos, 21 drumetes, 21 pãezinhos e 21 chás doces. 21. Valeu. E para piorar mais ainda, eu recebi uma ligação do meu chefe no fim daquele dia, falando sobre precisar que eu fosse para Los Angeles e que ele não podia mais esperar. Então eu fui forçado a tomar uma decisão. Isso não é minha ideia de dar uma animada, não. Ah, se liga. É melhor do que ficar em casa pra baixo comendo um pratinho de feijão, não é não? Se não fosse pela sua mulher, é o que eu estaria fazendo agora. Oi, rapazes. E aí? O que vão querer hoje? Então, a gente vai querer aquele rosé com 2 canudinhos. Tá ligada? Eu não quero, não. O que foi? Eu não vou ficar bebendo rosé de canudinho com esse cara. Não, não. Eu queria você. Não. Ah, olé, meu irmãozinho. Tu é meu irmão caçula, para com isso. Eu, hein? Não, obrigado. Vão querer comida? Ah, vou querer um PF. Vocês têm um PF aí? Não pode ficar comida, não. Para de brincar com as pessoas, cara. Come um PF. Eu queria um PF. Eu nem sei como é que eu deixo você me arrastar pra cá numa noite de segunda. Eu sou maluco. Vou te mandar real, irmãozinho. Agora você tá me assustando. Eu tô te assustando, é? É, você tá me assustando. Ah, é? Tô ficando preocupado. Isso que é mais assustador. A gente tá ganhando dinheiro, cara. A gente tá ganhando dinheiro. Você devia relaxar. Curtir o momento. Relaxa, velho. Qualquer mané estaria com um sorrisão aí. Olha só quanta mulher gostosa. Ai, aí, vaga qual é? O que tá rolando? Você tá tentando quebrar o clima, hein? Qual é? E aí, Padinha, tô de olho. Já que você tava com docinho, tava com saudade. Capricha aí pra mim. Vocês se conhecem de algum lugar? Da lanchonete. Ela foi minha companheira de tela naquela prisão da lanchonete. Ficaram presas ou estavam lá só batendo bico? Tu fala com a tua boca. Que é isso que as mulheres fazem na prisão, não é não? Eu não duvido, não. Você noção, eu nem gosto dessa tua cara amarela. Tu tá sufocando? Tá bom, tá bom. Abre esse botão aí de cima pra aliviar. Menos, tá? Relaxa. Se liga que caralho a gente tá fazendo de papinho com esse filho da puta aqui. A gente tem que ir lá pra porra dos fundos. A gente tem que começar naquelas dancinhas lá, cara. Eu tô com a porra do bagulho todo aqui na minha bolsa. É melhor a gente andando. Tranquilo. Nem precisa me dizer, porque você sabe que eu sou veterano. Eu venho ao Magic City antes dele ser Magic. Vamos lá. Vambora. Aí, vamos cuidar disso. Meu irmão, vamos vazar, vamos lá. Eu não vou com vocês a lugar algum. Vocês todos se merecem. Beleza? Fala, meu irmão. Então, essa vai ser a nossa última vez aqui. Nossa última compra. Essa vai ser a nossa última compra. Depois de hoje, acabou. Peraí. Eu achei que você ia me deixar falar, meu irmão. E é verdade, eu falei mesmo. Bom, então você pode falar o que você quiser. Eu já terminei aqui. Tu tá querendo estragar a parada. Não. É isso que tu tá querendo. Tu tá querendo estragar a parada. Não. Você não vai estragar tudo. Como você sempre faz. Você tem sorte, não tá aqui pra te ajudar. De nada. Aí. Tá vendo? Lá vem você de novo tentando salvar o dia. Não, peraí. Não, você tá doido. Quem foi que meteu a gente nisso? Fala pra mim. Quem foi que meteu a gente nessa? Fala pra mim. Eu não vou ser culpado. Pode ser? Olha só. Eu sei do ingrediente secreto. Que ingrediente secreto? Ninguém usou ingrediente secreto. Para de falar merda. Para de ficar falando merda aí. Que isso? Eu posso não ser o mais perigoso que existe, mas eu aposto a minha fazenda que o ingrediente secreto é o motivo do sucesso daquela lanchonete. Que lanchonete que é sucesso? Peraí, me fala uma coisa. Você tá querendo dizer que alguém disse que a gente colocou maconha no molho e fez... Exatamente. Eu tenho as novas asinhas da parada. Vem provar as minhas asinhas com uma parada da boa. Vamos pegar aquela grana. Não sou eu, não. Eu sou o novo. Esse aí não sou eu. O negócio é o seguinte... Vocês vão continuar colocando a minha maconha no frango. Eu vou expandir o Blazing Jay's e vou lavar o meu dinheiro através das franquias. Eu acho uma boa ideia. Não mesmo. Você escutou o que eu disse? Eu disse que acabou. Irmão. Ah, foi isso que você... Você ama sua mãe? Mas é claro. Mas por que você está perguntando da minha mãe? Ah, que é isso? Como é que ela prefere as flores? Que flores? KP, vocês dois vão fazer o que eu mandar. Ele fez alguma coisa com a mamãe. Mamãe! Com licença, senhor! O que aconteceu? Mamãe! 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 Ô, mamãe! Mamãe! Mãe! Que foi? Acorda! Você tá bem? Eu tô muito bem! O que foi? Veio alguém aqui? Um homem trouxe umas flores. Flores. Hã? Tá legal, olha. O puto do KP. Ele era fofo. Ele era... O que tá acontecendo? Nada, mamãe. Só descansa. Você tinha que me acordar, né? Vê se toma cuidado lá fora. Tá bem, mamãe. Em que merda você meteu a gente, imbecil? Mas eu não fiz nada. Eu disse pra você não falar com aquele cara daquele jeito. Que é? Dá pra crescer? Não importa como eu falo com ninguém. Você entregou a gente de bandeja pra aquele maníaco e agora ele pode matar a mamãe. É, você tá certo, irmão. Eu meti a gente na furada, mas eu posso tirar a gente dela. Eu vou resolver esse problema. Ah, você nunca resolveu um problema. Quando é que você resolveu alguma coisa, mamãe? Me dá uma oportunidade, meu irmão. Eu vou te dar uma chance, só porque eu não tenho escolha. Só tô te avisando que eu não confio nada mesmo em como você vai lidar com essa merda. Entendeu? Como eu queria ser filho único. Sasha? Mama J! Como é que você tá? Ah, Sasha, não te vejo nos domingos faz um mês. Eu sei, já faz um tempo, né? Eu queria vir aqui ver como você tá. E você recebeu um cartão, legal. Olha. E pequeno. Obrigada. De nada. Ai, eu tô tendo um dia maravilhoso. Um gatinho veio aqui e me trouxe essas flores todas. E agora você está aqui. Nossa, essas flores são maravilhosas. Elas são. Olha, eu acabei de ver o Sonny e o Dutch no corredor. Tá tudo bem com eles? Ah, quem sabe? Esses dois aí, eles sempre estão correndo e brincando e se divertindo. É, e é sempre assim então, né? Não tá espionando meus meninos, não, né? Mama J, que isso? É claro que não. Há quanto tempo me conhece? Você sabe como o sono é importante pra mim? Ah, ele é. Ok. Tá, beleza. É o seguinte, a gente só precisa de alguma coisa pra segurar a cabeça dele e aí a gente se livra dele. Olha, cara, eu tenho um telefone aqui, mas eu não vou gravar o cara porque eu não sou dedo. Você vai fazer o que eu tô mandando. Você vai pra lá, pra debaixo do balcão, tá ouvindo? Que porra é essa, cara? Esse armário é pequeno demais. Por que você não pede pro Nanico aqui ficar ali dentro? Porque eu trouxe essa arma grande aqui comigo, meu irmão. Ah, não. Não. Não dá. Cala essa boca, cagão. Para de reclamar, eu atiro em você, hein? Droga. Toma aqui. Valeu. Tinha que ter falado pra ele não trazer arma nenhuma. Ô, gente, olha só, vai ficar tudo bem. Pra que eu trouxe isso se eu não vou usar? Vai fazer esse trabalho. Eu vou atirar nele. Bum! Acabou. KP já era. Ali, olha lá. Gu, entra logo na porra do armário, vai. Tá aí, todo mundo nas posições. Se prepara aí, galera. Escuta só, você sabe do plano. Olha, eu vou conversar aqui. E eu vou direto ao assunto. Olha, eu vou pegar bem leve com o tempo pra não ser óbvio. Você aí só precisa não tentar ajudar. Você só traz, fala umas coisas de tempo em tempo pra manter a conversa e você pode continuar. Eu sei como ser profissional, não vem me ensinar a ser profissional. É só agir naturalmente. Eu sei agir naturalmente. Tá, só agir naturalmente. Tá. Oi, como estão? Oi, tudo bem? E aí? Como vai hoje, senhor? Que bom que puderam vir. Esse é o dia que o senhor abençoa. Como estão? Buenos dias. Uau! O clima está ótimo hoje com... Como é que é? Aquela baixa participação precipitação vinda do sul. O satélite mostra algo se aproximando. Mas vocês viram aquela parada com o Donald Trump? Isso. Não, já chega. O que deu nele, gente? Nada. Não tem nada de errado com o Dutch. O Dutch tá bem, ele tá de boa. Deve ter mexido demais naquele frango. Aliás, por que não prepara uma porção fresquinha pros nossos convidados? Cara, tô tentando ser profissional. Tu tá tentando assim que eu sou profissional. Tudo. Para de enrolar, vai. Peraí. Antes de fazer isso, os telefones, por favor. Ai, cara. Que saco. Tá aqui. Tava tentando ser profissional. Anda, vai logo lá pra trás, seu imprestável. Juan, dá uma olhada pra garantir que tá tudo seguro. Dutch! Tá, aí, gente, tá desculpa aí o meu irmão, tá? É melhor ele ir pra lá mesmo. Usar um pouco de cocaína, acertar as ideias. É melhor, né? É isso, então? Agora eu te peguei, seu arrombado. É um ótimo dia pra fazer negócios. Você ligou, disse que queria falar de negócios e aqui estamos. Vamos sentar pra falar disso. Vamos discutir. Negócios, né? Pra onde tá indo? Vamos negociar. Mas eu acho que deve ter se esquecido de um conceito fundamental da nossa relação. Eu comando as reuniões. Senta aí. Ok. Tá. Ok. Tá legal. Sem problema, irmão. Se é assim que você quer, como você preferir. Mas você sabe que vocês tiveram um relacionamento à parte com seus... negócios com o Dutch, mas não comigo. Então agora que eu tô aqui, tá na hora da gente se conhecer melhor. A gente precisa se conhecer melhor. Concordo. Então agora você pode só seguir em frente e ir me contando, sabe, quanta maconha colocar no frango, tá? Que tipo de maconha colocar no frango? De onde vem a maconha que coloca no frango? Quem cultiva a maconha que a gente coloca no frango? E qual é o processo de distribuição? Como você chega aqui? Como vocês trazem pra cá? Como vocês trazem ela pra cá? É o que a gente precisa saber. Eu preciso saber o que você sabe pra quando você não estiver por perto eu possa fazer as coisas da forma que você faz. Tá me entendendo? Vamos começar pelo começo. É assim que a gente chega lá. Eu achei bom, mas tem um lance. O quê? Eu nunca contaria para um chefe que erva usar ou não usar. Por sinal, esse não é meu trabalho. Eu fico longe desse tipo de coisa. Não fica longe de mim, não. Pode chegar perto. Eu acho que o sucesso da nossa relação meio que depende disso. Eu não entendo muito de cozinha, não, sabe? Eu gosto de me meter com o que eu entendo. Dá um frango. Eu só pago as contas. Dá franguinho, papai. Dá. E eu só tô perguntando porque o frango tá ajudando muito com as dores da mamãe, sabia? E eu só tô perguntando como você tem uma maconha tão potente com uma onda tão suave. Bom, como você tá ajudando a sua mãe, eu vou te contar. Tá bem. O negócio é o seguinte. Uma porção de frango fresquinha pro senhor, meu chefe. Legal. Muito obrigado. Tranquilaço, então. Agora que somos parceiros, não é? A gente precisa detalhar tudo direitinho. A gente tava falando disso. Vocês só precisam saber. Que eu vou deixar vocês dois muito ricos, entenderam? A minha maconha, seu frango e um bando de franquias significa milhões de dólares pra todo mundo. Fala aí, irmão. Fala de novo, então. Pode ser? O que foi isso? O quê? O que foi? Eu não tô ouvindo. Alguém espirrou aqui. Peraí, eu acabei de ligar o gás. Chega aí, vê quem tá se escondendo ali. Não tem nada não, ninguém se escondendo lá. Peraí. Ah, meu Deus, mas que merda é essa? Caraca, esse moleque foi para aí. O que tu tá fazendo aqui, meu irmão? Live no Facebook. Eu acho que vou morrer, cara. Eu tô preso nessa droga de banheiro. Eles já pegaram um cu. Mãe, eu te amo. Não dá nada meu pra ninguém, não, hein? Deixa minhas costeletas bem onde elas estão. Se a Kisha vier procurando por elas, não dá, não. Não dá nada pro meu amorzinho, não. Não dá nada, não. E acho que ouvi alguma coisa. Olha, vou dar um pulo no Blazing Jay's rapidinho. Tá, Sasha. Eu fico dentro do carro. Me dá a porra da arma. Como é que é? Me dá a porra. Calma aí, meu irmão. Vai na paz, meu irmão. Eu tô na paz aqui. Vai, vai. Faz isso não. Vai logo, cara. Pera aí, vocês acharam que eu ia fazer com isso aqui? Iam me chantagear? Eu nem gosto disso, irmão. Não. Iam mostrar isso pra polícia? A polícia tá na minha folha de pagamento. Eu sou o dono da polícia. Não precisa surtar, não, meu irmão. Relaxa aí. Não tem nada a ver com essa galera. Parado aí, irmão. Sasha. Merda, caraca, moleque, tu não tem medo, não? Merda. Obrigado. Obrigado. E ela? Opa! Calma, coisa feia. Paulo, o que tá fazendo? Essa parada é boa demais pra mim aqui, Sasha. Com certeza não vou deixar você se meter nisso. Cuidado! Não, peraí! Não! Sai! Sai de cima de mim! Não! Porra, porra, porra! Eu te falo que tem que me pagar, porque, pô, tô na rua me arriscando, entendeu? Comigo, isso aí não vai fumar, vai ficar falando, meu irmão. Peguei uma peça aqui, ó! Ai, merda! Ai, caramba! Você sabe que eu fumo, ainda tá rolando aí? Ih, o bicho tá pegando ali. Olha, tu sabe que a violência não é a solução, cara. Caraca. Porra, tá vazia! Eu acertei ela. Você tá bem? Tô. Olha, tá tudo bem. Tem outro pente aí? Eu preciso de outro pente. Olha pra trás, olha pra trás. Não dá pra botar pente, porque isso aí é um revólver, maluco. Como é que você pode achar? Não tem porra nenhuma de arma, caralho. Eles devem estar sem munição, KP. Pois é. Vamos lá. É o fim. Eu acho que é isso, irmão. Eu te amo. Eu também te amo, irmão. Eu vou falar pra atirar em mim primeiro, pra não ter que ver você. Puta egoísta, hein? Que coisa linda. Uma última reunião de família pra vocês, né? Eu queria que a Mama J estivesse aqui. O que você tá querendo dizer? Como falando assim? Da sua mãe, o que acha que vai doer mais nela? Em os dois mortos ao mesmo tempo? Ou o fato de terem sido mortos por um policial corajoso vingando a morte da parceira dele? Pô, meu irmão, filho da puta, não precisa ser assim, não! Ah, puta que o pariu! Oh. Ele não calava a boca, porra. Policial novato. É uma pena esses corajosos policiais invadirem e vocês todos morrerem no meio do tiroteio. Trágico. Não! Solta a arma agora mesmo. A casa caiu pra tu, filho da puta. Solta a arma. Coloca as mãos atrás da cabeça. Agora! Ô, Travis, que merda é essa, porra? É isso aí. Cacete. A merda perdeu geral agora. Pegaram a gente colocando maconha no frango e servindo pra porra dos clientes. O negócio do meu bebê que tava bombando vai por água abaixo. Gata, eu soube que rolou um tiroteio. Mataram até um policial lá dentro, tá legal? Mentira. E também prenderam Dutch. Agora vão se foder, porque é mulher. Aê. Ai, segura aqui, segura aí. Pegaram de jeito. Vem aqui, ô seu filho da puta, tu vai acabar com o negócio. Não acredito que deram esse mole comigo. Deram esse mole? Se não fosse por mim, essa porra desse teu corpo estaria boiando por aí em algum canto. Foi eu que liguei pra polícia. Pois tu é foda, hein, cara? É esse? Eita. Aí foi mal, Sônia. Sinto muito pelo restaurante. Ah, tá tranquilo, amor. Às vezes a gente precisa começar do zero. Pelo menos tenho você. Doutora, quando acabar de cuidar dela, Será que pode dar uma olhada num ferimento meu? Se não der tempo de fazer agora, a gente pode fazer isso à noite. Entendido. Eu vou arrancar a porra do seu dente essa noite, eu tô avisando. O que que tu tava fazendo? Eu tava tentando conseguir os antibióticos que você me pediu. Caralho, seu filho. Olha, da puta, eu já disse pra você não falar tão alto assim na rua. Vambora. Não me pega pelo pescoço, não, que é isso? Eu não sou cachorro. Não adianta ficar muito alegre, não. Eu tenho o telefone do prefeito no meu celular. Hoje à tarde eu tô solto. Hoje à tarde eu tô liberado. Ele tá puto mesmo. A gente não conseguiu nenhuma prova contra ele depois disso tudo. Aqui eu não te mostrei não a gravação que eu fiz. Peraí, você me fala o que é isso? Só precisam saber que eu vou deixar vocês dois muito... Há quanto tempo tava filmando? Qual é essa porra? Tá sempre mostrando as merdas pras pessoas. O que é que tu tá querendo? Conseguiu o vídeo? Precisa do vídeo, é? Mostra pra ele, deixa ele ver essa merda. Minha maconha, seu frango. Na boa, como é que tu tá, hein? Eu mandei bem, viu? $1.000.000 Você tem um futuro como cinegrafista. A gente estava investigando o Sr. Phillips já faz muito tempo e esse vídeo é o que a gente precisava para acabar com ele. Só tem um probleminha, gente. E qual é? Bom, o vídeo também... Ele sugere que... Vocês dois estavam vendendo maconha no frango de vocês. Calma. Olha só, nunca faz isso. Nem eu. Escuta, não estamos atrás de vocês, tá? Não? Isso é legal. Isso vai parar em todos os noticiários. Estamos liberados? Fazer isso desaparecer. Alguém vai ter que levar a culpa. Então pode me responsabilizar, valeu? Fala lá na delegacia que é tudo culpa minha. O Sônia não teve nada a ver com isso. E fui eu que fiz tudo sozinho, tá entendendo? Não, o que é isso? Não, irmãozinho, deixa comigo, deixa que eu assumo. Eu vou assumir isso aí porque eu tenho feito muita merda, tá ligado? Mas você não tem que assumir por mim, na verdade, porque... Enfim, mas não. Você não pode fazer isso, não. Tá legal, olha. Dadas as circunstâncias, você vai ter que cumprir pena, mas... Eu vou ver o que eu posso fazer, tá legal? Vou ficar muito grato, senhor. Aí, gostei de tu. Tu é dos meus, hein? Não vai rolar nada com a minha oficina, não, né? Para de oficina é essa, cara? Vou encarar a minha cana dura. Não deixa nada acontecer com o meu carro, não, por favor. Peraí, ninguém vai deixar nada acontecer com essa porra de lata velha, irmão. Ele não deixa ninguém roubar os meus CDs. Ninguém escuta mais CDs, não. Pode parar com isso. De despedida. Se alguma coisa acontecer comigo lá, fala pra minha gata que eu amo ela. Você vai ficar 90 dias na reabilitação. O que é que você acha que vai acontecer com você aí? Meu irmão, tu tá sendo meio ingrato agora, não tá, não? Eu vou fazer isso só dessa vez. Branquela, tu é muito gata! Eu agradeço mesmo por você fazer isso, irmão. Eu te amo. Também te amo, irmão. Agradeço. Tá, olha só, isso aqui é pra você. Mata aí. Eu vou ser forte lá dentro. Vai lá, pra tomar um jeito na vida. Eu vou sair daqui saradão. É isso aí. Tô indo lá, irmão. Você tem 89 dias. Fui! Eu te amo. Tudo acabou ficando bem. A mamãe conseguiu operar e eu acabei comandando o restaurante em Los Angeles. Ele pode não ter estrelas Michelin, mas é nosso. E eu não tenho como ficar mais feliz com a recriação aqui na Califórnia. E aí? Tô de volta, mané! Ô, meu irmão, como é que você tá? Cara, pirata! Legal, né? Meu outro filho favorito! Minha mãe! Jesus, amo você! Os negócios estão bombando de novo. Olha só, sabe como é que é, né? A Califórnia é o lugar pro Blazing Jay's, meu irmão. E eu tenho uma surpresa pra você. Que fofo, de boas-vindas! Eles adoraram esse frango. Não é só isso, não. Cuidado! É pra você, irmão. Sério? Que lindo! É pra você! Isso é pra mim? Todo seu. Putz! Nossa! Esse menino! É seu! Bem-vindo a Los Angeles, irmão! Oi! Olha! Oi, amor! Oi, Rob, tudo bem? Parabéns, Dante! Que lindo! Ó, sou traficante. Olha, para com isso. Não gostando. Você vai ter que ter seu próprio veículo, mocinho. Não, para, povo. Vamos comer mais frango. Olha, mamãe precisa do remédio dela. Você sabe como fica quando come frango demais. Menino, não fica dando ordem em mim, não. Senão eu vou tirar meu cinto e você vai ver. Eu encontro vocês. Alô? Cherry, minha gata. E aí? Você já andou de avião, filho? Já comprei as passagens. Você vai andar. Só não pode falar alto lá dentro, não.